Far Cry 3 Blood Dragon. Salve, salve galera, meu nome é Wellington, dono do canal Games Prology. Tô aqui hoje pra mais uma gameplay. É isso aí, gameplay hoje é de Blood Dragon Far Cry 3, isso mesmo. O jogo, eu não sei se ele é uma DLC, se ele é um mod. Pra mim ele poderia ser lançado como um jogo independente, um Far Cry Blood Dragon somente, porque ele tem conteúdo pra isso, ele tem qualidade e é um jogo espetacular. Ele não precisava vir no embalo do Far Cry 3. Como vocês podem ver, o menu aqui é bem simples, bem no estilo antigo. Por quê? Porque ele segue, apesar de com qualidade atual, ele segue o futurismo dos anos 90. Aqueles jogos com lasers, uma iluminação bem colorida e menus bem extravagantes, como eles achavam que era o futuro há 10 anos atrás. Eu vou estar mostrando aqui para vocês. Eu já comecei a jogar, mas não muita coisa. E ó, ele segue um padrão bem antigo, tanto que a tela não fica em wide. É já pra mostrar que tipo é naquele estilo certo, ó, lendo uns loud bem antigo, tipo uma TV falhando, ó. E o jogo tem um contexto, são armas de laser, os caras são robôs, tipo aquele estilo Exterminador do Futuro. E é muito, muito interessante o jogo. Ele aparece várias coisas bem... Como que eu posso dizer? Bem animadoras, interessantes, ó. Estão de volta, coronel. Obrigado, darling. É doutora Darling. Doutora Elizabeth Verônica Darling. E o que a gente é? A gente é esse cara com um laser aqui no olho. E o nosso amigo ali que tá ajoelhado também morreu. Pelo menos no último episódio parece que ele morreu. E nós serve a uma companhia aí meio estranha que fabrica robôs. Eu vou pular, senão o vídeo vai ficar muito grande. Eu vou deixar na descrição o link para baixar esse jogo lá no site. Deixa eu pular aqui. Vamos pro que importa, que é a ação. Você vê, ó, aqueles menu bem antigo, aquele estilo, sempre seguindo um estilo bem antigo, colorido e tal. No tienes equipo y estás completamente indefenso. Evita todo contacto con los cibersoldados. Tá, entendeu. Eu tô fudido e eu tenho que fugir. Ah, legal. Vocês podem ver, ó, os gráficos bem foda mesmo. Como sempre, todo jogo da Ubisoft que usa essa engine é muito show. Ah, vamos lá, eu tenho que fugir, ó. Muito, muito foda. Muito bom, muito bom, muito bom. Olha essa meleca azul. Oxi, que porra foi essa? Oxi,
Um dragão, mano, ó. Nossa, maluco. Ah, o sangue ali é azul porque eles são robôs, viu? Não vão depois ficar falando, ah, nossa, sangue do cara azul. Tá, eu tenho que fugir. Olha os dragãozinho. Fica aí, dragãozinho. Para de falar, maluco. Que porra. Isso, vai pra lá, dragão. Pra lá. Caralho, tem mais dragão ali, cara. Vou ir pelo mato aqui. Agora eu entendi o porquê do Blood Dragon, né? Sangue do dragão. E é o que eu quero ver. Como que eu jogo o coração, fia? Ah, tá, já sei. Não sei. G para arremessar. Ative o peitoral maior da... Eu vou pegar o desse aqui também. Estou. Vai lá buscar. Ela recomenda correr? Vamos pegar coração aqui, vamos pegar coração. Vai lá, dragãozinho. Tá, então vamos lá. Eu posso pular aqui? Posso. Aí, vamos lá, vamos lá. Ó. Jogo, ó, bem estilo futurista mesmo. Marca com a visão cyborg a los enemigos de la base desde el mirador. Tá. Ligue e desligue o olho cibernético com Z. Firmeza. Disso aí eu já sabia que dá pra ligar e desligar o olho cibernético. Puta, ó, essa flecha aqui me faz lembrar o Crysis 3 que eu tava jogando. ESC. Pesquisa de dados, C400. Eu tenho que ir até ali, então. Tá, vamos pular aqui. Ah, o porquê que eu posso pular lá de cima até aqui.
Caralho, maluco, aqui. Vamos lá. É, o jogo... O jogo, como vocês podem ver, ele é muito foda, cara. Muito foda mesmo. Cadê a porra do dragão? Caralho, mano. Que dragão do caralho. E agora, pra eu sair? Oxe, ó o dragão, maluco. Ah, tá. É. E como que eu vou se eu não tenho... Vou embora, maluco. Você não pode me ver e não pode me pegar. É meus amigos? Haha. Olha os malucos, é meus amigos, mano. Ah. Tá. Já entendi. Eu tenho que dar um fim no dragão. Caralho, cadê? Como que eu pego a porra do coração desse filho da puta? Aê. Bora. Caralho, eu não posso mais pegar. Opa, arma. Ah, que beleza. É o que eu precisava, hein. O jogo tem várias armas, pra quem não sabe. Tem um pack de arma fodão. Arremesse corações cibernéticos. É, como se eu não sabesse que eu tenho que roubar os corações dos caras, ó. O bagulho é terrível, mano. Caralho, mano. Como que eu vou pegar coração assim, maluco? Não tem mais coração, cara. Corre, corre, corre do dragãozinho, corre. Corre do dragão, corre, ô dragão. Dragão bonitinho, cadê você? Ah, sou foda. Você viu o que o maluco faz, mano? Que foda. Aí, ó. É, as cenas. Esse aí é meu agora. A base é minha. Ah, parece ter acabado. Acho que deveriam... Passa a tarefa a caminho. Firmeza. Quer dizer que agora eu sou dono dessa porra. E vocês? Ah, firmeza, vocês são firmeza. Ah, cara, muito foda esse jogo, muito foda. Eu tenho que encontrar a doutora, mas aqui tem. Aí. Ali é a caixa que eu quero. Espaço, aí. Essas caixas aqui tem uns bagulho, uns bang foda. Aí, ó, dinheiro e munição coletada. Olha, tem kit de cura aqui. Oxe, dinheiro, maluco, dinheiro.
É o que manda, é dinheiro. Vamos lá encontrar a doutora. Ah, cadê a. Poxa, a doutora tá ali, mano. Vamos lá encontrar a doutora. Objetivo completado. Está bien. Sí, gracias. ¿Qué eran esas cosas? No lo sabemos. Puede que fósiles vivientes del periodo cretáceo. Nossa, mano. Eu gosto pra porra de jogo que tem esses enredo. O jogo é muito foda. Foi uma piada. Olha o maluco, olha o olho do cara. Tipo. Parece o Exterminador do Futuro, né? Aquele filme quando ele é todo fodido. Eita porra, os caras. Um montão. Puta cara, que foda. Tá, vamos sair aqui que tá bom. Eu quero ir pra ação. Quando você pega fogo, grite junto com seu personagem. É, mano, ó, o maluco. Agora eu acho esse fila da puta. Aventuras. Libertar uma fortaleza traz os princípios da democracia para um local, disponibilizando dois tipos de aventura: resgate de refém e caminho do predador. Não resgate está disponível. Ok. Dinheiro. Eu ainda não sei para que serve o dinheiro, mas. Ai, carai, que foi isso? Tá, vamos lá. O que que eu tenho que fazer aqui? E. Aí. Anexo deixa suas armas maiores, melhor você quer. Você necessita, então, complementos, tal. Resgate refém. Ok. Vamos lá. Objetivo: resgate refém. É só salvar um cientista lá matando todos a força da força ômega na área. Mas tome cuidado. Se eles virem você, o cientista vai acabar mais morto que as discotecas. Nossa! Que tenso! Salve um nerd. E onde tá esse fila da puta? Firmeza, vamos lá salvar o nerd, né? Oh, parece a ilha. É, só não quero ver dragãozinho, cara. Dragãozinho é foda. Subir aqui. Ah, sou foda.
Matei os caras, peguei tudo. E eu arranco coração. Arrancador de coração. Vamos extrair os corações aqui, porque a necessidade fala mais alto. Aí. Aqui faz laser? Não faz laser. Ah, é meu já. Minha base já. E é isso. Tudo firmeza, Joe? Pegar um dinheiro aqui que nós tem necessidade, né? Carai, tem que encostar mal perto nesse jogo. Deixa eu ver. Pontos positivos que eu vi até agora. Qualidade do gráfico, jogabilidade, o tema super divertido e descontraído. Ponto negativo que eu vi é... às vezes tem muitos comandos que falham. Tem muitos comandos que falham. Aê, salvei o fila da mãe. Devia matar. Transporte rápido. Você para a fortaleza usando os princípios de economia de tempo. Na viagem rápida para cortar a parte chata. É, os caras... Use o adutor longo polegar para apertar M. Tá. Nossa, os caras... Mó sacanagem. Nossa, cara. É a ilha, maluco. Olha que foda. É a ilha e tem várias coisas interessantes agora na ilha. Ah, eu posso ir para minha fortaleza e dar enter. Aí eu vou para lá agora. O é silencioso mais mortal. Você eu nem deu para ver, mano. Nossa. Puta, o jogo tá muito foda. Eu posso pilotar? Vamos dirigir um pouco. Vamos dirigir, não é Far Cry se a gente não der um rolê de carro. Quando se te estén acabando las reservas de utensílios letales como la munición, viaja a una guarnición aliada para reabastecer. Eita porra, que sou eu, fia. Dá licença que eu tô dirigindo. Eita porra, vamos lá, vamos dar um rolê. Aqui é onde estavam as coisas. Aqui é piloto de fuga, maluco. Vamos invadir a base lá, aquela ali, ó. Vixe! Você tá sujando minha grelha, é foda, hein? Que é foda, maluco! Quero invadir uma base. Vamos invadir aquela ali mesmo. Tá invadido, maluco. Tá invadido. Cadê os caras? Oxi, cadê os caras, mano? Vim na invasão aqui. Aviso, deixando a zona de missão objetivo. É, ó. Como que eu deixo essa base sendo minha? Quero essa base como minha, maluco. É uma base minha agora? A base tá vermelha ainda, cara. Quero que ela vire minha, maluco. Ai, carai. Não tem que seguir a bosta da missão. Não pode fazer do meu jeito. Tá, vamos ver aqui. Não dá pra entrar na porta. Tá chiando. Ah, explode, maldito. Sou foda. Vamos ver aqui se dá pra fazer alguma coisa aqui. Não dá pra fazer porra nenhuma. Que merda. Tem que ir lá.
Ah. Alguien me toma el pelo. Tá, então tem que voltar pra lá, firmeza. Ah, agora é minha. Não é minha. Puta que pariu, vou ter que entrar no meu jeeps. Vamos lá, o vidro quebrado agora. E eu aqui é piloto de fuga, mano. Aqui nós é fodão. Vamos lá pra base. Aqui não pode fazer nada. Ó, vocês já sabem, um ponto negativo. Vocês não podem invadir base a não ser a da missão. Vamos lá. Eita porra! Desgraça. Eu acho melhor não ficar fora do carro, não. Ó, tem uma luzinha ali em cima do. Vamos lá. Um jeep aí abandonado. Tem ninguém aí? Não, tem não. Tá, porra! Tá, porra! Na água, é, nós nada também. Ele não cansa para correr, porque se é um robô, não pode cansar. Vamos lá, vamos voltar aqui. Missão, missão, maluco. Nós quer missão. Tá, aperte para interagir. Munição. Aceitar. Selecione a categoria armas, tá. Aperte Enter. Ah, eu posso comprar armas. Eu selecione a JM9 e eu tenho que comprar. Aperte Enter. Ah, aperte Enter para usar moedas na atividade relacionada ao consumo conhecido como. Tá, silenciador. Ah, confirmar compra. Olha, cara, tem um sistema de. Tá! Porra! Tem um sistema de update muito foda para as armas. E vamos voltar aqui. E eu quero ver essa que eu tô equipado. Essa daqui, o que que eu posso tunar nela? Nada. A Phasertron, o que que eu posso? Não posso fazer também porra nenhuma. O arco obtido. Eu quero equipar ele, mano. Ah, vamos equipar ele no lugar da 12. Aí. Resumiendo, al tomar guarniciones desbloqueas tiendas, actividades secundarias y puntos de viaje rápido. Las actividades secundarias se te pagarán con accesorios, armas, Tá, municiones. porra! Feliz e eficaz, tá. Ao acabar com os cyberbugs da Força Ômega em uma fortaleza, você ganha novos resgates de aventuras do caminho do tal. Loja CP, crédito, ponto, transporte rápido. Imagem do mapa em disquetes na loja para achar itens. Ok. Galera, é isso aí. É, eu só queria mostrar para vocês um pouco deste jogo que é muito, muito interessante. Aqui é a atualização da arma, ficou com o silenciador. Explosão aí pro final. E espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, se inscreve no canal, dá um like, que é uma moeda de troca. E vou estar disponibilizando este jogo que não necessita, já digo, não necessita do Far Cry. Não necessita do Far Cry pra tá jogando. É somente ele. Ele tem 3 GB e pouquinho. Então baixem, joguem, que é muito bom. Tchau pra vocês. Até a próxima!